Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer um omelete vegano. Eu nunca fiz. A única coisa talvez de diferente que você vai precisar é uma farinha de grão de bico. Essa receita eu recebi de uma linda lá no Instagram. Quero agradecer muito, muito. É farinha de grão de bico e coisas que a gente tem, sal, azeite, tomate, etc e tal. Aí eu vou fazer, vou mostrar pra vocês. Eu não sei se é bom, depois eu falo o que eu achei. Eu tenho muita intolerância com a farinha de grão de bico. Eu acho que ela deixa um gostinho assim que pra mim não cai muito bem, mas eu já fiz hambúrgueres aqui em casa assim, sem ser de carne, e as crianças não estranharam, acharam tudo bem, mas eu não sei. Então ela falou pra eu testar esse omelete, que talvez dê certo nessa receita, né? Então assim, eu vou mostrar pra vocês os ingredientes, mas aqui na descrição do vídeo eu vou deixar fielmente como ela deixou pra mim. Por quê? Porque, por exemplo, ela não pediu salsinha e cebolinha, eu já vou colocar na receita dela, tá? Uma xícara disso, negócio de, tá, por exemplo, meia cebola, eu já coloquei um tanto que eu acho que vai ser suficiente, que eu já separei aqui, ó. Então, eu vou fazer o seguinte, a receita dela, do jeitinho que ela me passou, eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? Então, vocês, é melhor vocês seguirem a receita dela, mas eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer, tá bom? Gente, nós vamos precisar de um tomate picado, farinha de grão de bico, aqui a gente tem alho e cebola, aqui a gente tem óleo ou azeite, 2 colheres de sopa, aqui salsinha e cebolinha à vontade, a água aqui é mais ou menos a mesma medida de farinha, só que eu vou pôr aos poucos, eu nunca gosto de pôr de uma vez, e aqui o tomate ou açafrão. Então o que a gente vai fazer? Os ingredientes vão estar na frigideira. Eu geralmente começo a bater mais seco, com pouca água, e só depois de dissolver toda a bolinha da farinha que eu costumo colocar o restante da água se precisar, tá? Eu faço assim porque eu acho mais fácil de dissolver a farinha. Bom, gente, eu vou bater aqui. Eu sei que a minha vasilha tá um pouco exagerada porque a minha outra menor tá ocupada. Então eu vou começar aqui, ó, com a farinha. O óleo. Eu tô fazendo do meu jeito, tá, gente? Vou bater aqui. Agora eu vou pondo a água aos poucos, tá? Eu não sei a quantidade que vai dar aqui, mas acredito que vai dar pelo menos 2, né? É uma xícara mesmo. Depois que dissolver as bolinhas, a gente põe um pouquinho mais de água. Porque tem que ficar igual um ovo, ó. Tá vendo que ainda tá mais consistente que um omelete? Então, por isso que a gente vai ter que pôr um pouquinho mais de água. Agora dissolveu melhor as bolinhas. Aí. Agora sim. Então, agora a gente põe mais um pouquinho de água, porque... Agora eu vou colocar o tomate. Eu tô achando esse tomate muito. Não sei se eu vou colocar tudo, não. Vou colocar o cheiro verde, que não tem na receita dela, mas eu vou colocar. Agora eu vou colocar o sal. O da Himalaia acabou. Tá bonito, né? Nossa, tá muito lindo. Bom, depois, se eu não gostar, se o problema for pra mim a farinha de grão de bico, eu vou tentar fazer com outra farinha. Isso que eu vou fazer. Porque, assim, por que que eles usam muita farinha, os veganos? Gente, eu não sou vegana, tá? Se você tá chegando aqui, não sou. Eu só tô diminuindo bastante o consumo de carne. Já era pouco e eu tenho diminuído mais e tô bem empolgada, viu? Mas jamais quero me rotular como vegana, até porque eu gosto de uma carninha. E eu não vejo problema nenhum em comer carne, tá bom? Não vejo mesmo. Acho que isso aí é uma escolha que algumas pessoas fazem de não comer, mas eu admiro, eu respeito, porque tem um sentido, um propósito para elas, então elas têm toda a minha admiração. Mas eu não sou vegana. Gente, que bonito que ficou, olha. Aí aqui o açafrão, o que que eu fiz? Ela pediu uma colherzinha de café, mas eu pus até uma quantidade que eu acho que vai ficar parecendo o ovo. Mate, né?
Vou colocar também mais o alho, empolguei. E eu acho que tá um pouquinho sem sal, meu sal sai pouquinho. Tá muito bom. Aí eu fui experimentar, falei, gente, é ovo cru. Depois falei, não, não tem ovo. Ai, gente, eu tô bem empolgada com essas receitas diferentes, bem empolgada mesmo. Se a gente encontra as receitas, a gente acha bem fácil, porque eu, pra mim, a dificuldade de ficar fazendo comida sem carne, pra mim, a dificuldade maior é você ter o que fazer. Porque pra mim, assim, arroz, feijão e salada, não dá, sabe? Precisa ser um refogadinho, precisa ser um trenzinho diferente. Aqui eu acho que dá pra colocar uma couve, da outra vez, uma abobrinha, né? Se a gente gostar da massinha, o recheio. De repente até um tofu, pra quem não come... Pra quem não come carne, ou um queijo ralado pra quem come, por que não? Coloca um queijinho ralado, né? Então vamos lá, já aqueci aqui, vamos ver o que, que isso vai virar. Eu tô com muita fé, gente, que vai dar certo. Tô com fé de que eu vá gostar disso. Espero que sim, porque vai ser uma opção. Então, eu comentei com essa querida lá no Instagram que eu não tava sabendo usar farinha de grão de bico, que tudo que eu tinha colocado nela, eu não tinha gostado, embora minha família não estranhou. Pra eles tá tudo certo. Aí ela falou, ó, pra você aproveitar a sua farinha de grão de bico, faz o omelete, me passou a receita, eu sou muito grata. A gente vai fazer igual omelete, tá? A gente vai dourar dos dois lados. Ó, eu pus uma concha... Agora mais uma. Coisa aqui que não sai muito bem. Pode ser a minha frigideira, que não é das melhores. E pode ser a minha falta de habilidade. E talvez se você colocar também sem recheio e mexer, pode ser um ovo mexido para comer de manhã, né? Não é verdade? Então vamos lá. Olha só, tá descolando igual ovo. Não, gente, eu não vou conseguir virar. Tá grudadinho aqui. Não consigo. Vai virar um ovo mexido. É isso que eu falo. Às vezes a frigideira não ajuda, né? Eu dividi aqui no meio. Aqui é onde que tava grudado, ó. Aí eu vou fazer diferente o outro. Eu vou fazer na pequenininha. Até tampar. Alho, cebola. Ai, gente, esse aqui acho que eu vou conseguir. Vou conseguir virar ele. Deixa eu untar aqui, ó. Eu costumo nem untar mais que uma vez, mas... Como ele gruda. Ah, essa não é... Ó, deu certo. Deu certo, gente, esse aqui mais ou menos, né? Ó, ficou assim, ó, o omelete, tá? Não ficou com uma aparência, assim, muito bonita, mas ficou muito gostoso, viu? Gente do céu, ficou uma delícia. Dá pra fazer de café da manhã também, aí você vai variando o recheio, né? Então, vale super a pena, super nutritivo. Esse aqui eu deixei dourar mais um pouquinho, mas eu acho que o problema é a minha frigideira mesmo, que ela gruda nesse caso. Eu vou continuar gravando o vlog do meu dia, então... Se você veio aqui só por causa da receita, essa é a receitinha do omelete vegano, mas eu te convido a continuar com a gente aí nesse dia de domingo, tá? Eu vou fazer o almoço, vou mostrar pra vocês e vou mostrando aí as coisas em casa, uma rotina da vida real. Então, fiquem à vontade. Estou cortando o repolho pra fazer uma salada e aqui eu já tenho cenourinha ralada. A Mel vai sair daqui a pouco. Pedi ela pra mostrar o look dela. Vem cá, Mel. Olha lá, cabelinho cortadinho. Como que chama, Mel, esse negócio que você usa no pescoço?
a gargantilha. É só um elástico, né, preto. Vou mostrar aqui pro pessoal. Pode pôr um pingente, gente, se quiser. Deixa eu correr aqui, ó. Tá vendo? É um elástico que ela usa. Então, na hora de tirar, é só fazer isso. E essa camiseta, né, Mel? Ela dobra aqui, ela até colou, né? Colou com cola pano, porque não aguentava dobrar. E tem uma caveira de óculos. Não, não tá escrito aqui? Não é uma caveira de óculos? É. É School and Room. Não sei. Bonita. É. Aqui do lado tem umas coisas interessantes também pra ver. Mas... Legging e All Star. Use sua imaginação. Eu sou um esqueleto vivo. E flores. Rosas. Ah, que horas são? 17h50. O Fred saiu com a Alice. Ele foi dar uma palestra e levou ela junto. E eu tô aqui fazendo uma manutençãozinha na casa. Eu já aspirei toda a casa e agora eu vou passar um papelzinho lá no banheiro, né? Um paninho lá na pia, assim, espelho, essas coisas assim. É, a gente tem que trabalhar. Às vezes a gente tem sim que fazer no domingo. Claro que domingo acho que é um dia de descansar, não tem que estar fazendo essas coisas. Mas eu não fiz nada a não ser o almoço, lavei louça de manhã, lavei roupa, dobrei roupa, guardei roupa, fiz só isso. Então agora eu vou ajeitar a casa, porque afinal de contas amanhã cedo eu saio, né? E quando eles saem assim é bem mais fácil, o Felipe também não tá aqui, só tá a Mel ali mexendo no computador. Então é isso, então eu vou dar uma manutençãozinha aqui no banheiro, eu vou passar um papel aqui no vaso com a misturinha, né, que eu já ensinei aqui no canal, passar na pia e passar pano no chão, já que eu aspirei. Vamos fazendo, que daqui a pouco eles chegam e eu ainda tenho que fazer janta, né? Aí é isso, o Fred tava bem lotado com umas coisas pra fazer, sabe? Bem, bem cheio de coisa, mas graças a Deus, acho que hoje ele terminou. Amanhã já tem o serviço da semana, né? Normal. Vamos aqui. Não vou jogar muita misturinha, porque eu tô com papel, senão ele molha muito. E aí fica bem chatinho, bem ruim. Achei uma xuxinha, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, minha porta é basculante, aí bem aqui, ó, coloquei um ganchinho daqueles que vem com adesivo, só pra pôr xuxinha, ó, e fica assim, se ela tiver molhada, não tem problema, pendura e ela seca. Aí é isso, tem uma plantinha aqui em cima, um sabonete, isso aqui. E tem essas mini maquiagens minhas aqui em cima, que eu vou pôr embaixo. Eu tinha colocado no closet, agora já veio pra cá de novo e tá assim, né, gente? Então vou... vocês acreditam que tá suja de poeira a minha pia? Suja de poeira. Aí eu não tô molhando muito, porque senão logo o papel vai embora, né? Vou pôr aqui, ó. Tá vendo? Tem sujeirinha aqui, uns trens em preto, acho que é... Sei lá, acho que maquiagem... E um cabelo. Pronto, se fosse paninho ia ficar mais limpinha a pia. Mas não tô afim, não. Pois tem... Eu tô usando papel higiênico, tá? Mas papel toalha é bem melhor. Mas, olha, é bem melhor, mas isso aqui vai de boa também. Aí, limpinho. Fala, mesma coisa de papel toalha. Você não pode jogar muita água, porque senão ele rasga, né? Mas o papel toalha é bem melhor. Mas fica tudo limpinho e brilhante. Tá? Agora eu vou fazer o mesmo aqui no vaso. Vou começar com as partes mais limpas. Bichinho morto, tá vendo? Que às vezes a gente fecha a tampinha do vaso e espreme os bichinhos. Né? Tem que limpar aquilo ali. Eu deixei por último porque eu já limpo e já jogo fora o papel, né? Passar mais um. Agora eu vou lavar aqui dentro. Misturinha mesmo. Eu gosto de lavar com sapólio ou com água sanitária ou os dois. Mas
Aqui é só uma manutençãozinha mesmo, só pra... Gente, brilhando, brilhando. Só com a misturinha e papel. E a gente joga fora aqui. Tá cheio, lixinho, mas tá cheio porque eu joguei uns trem fora. Então é isso. Acabou aqui o banheiro, agora é só passar pano. Oi, pessoal, tudo bem? Acabei de dar uma geral aqui na casa antes da janta. Agora eu vou preparar nosso jantar e eu quero fazer uma torta de tapioca. O Fred comprou bastante tapioca assim que ele tava mudando a alimentação dele, só que... A tapioca é uma farinha branca, para quem tem problema de triglicérides ou quer emagrecer, não é interessante que seja a farinha do dia a dia. Pode comer, mas não é interessante. Interessante que seja farinhas funcionais, como de amêndoa, de grão de bico, de amêndoa, grão de bico, linhaça, chia, aveia. Interessante que seja essas coisas. Só como ele comprou muita massa de tapioca, muito pacote, eu precisei ir atrás de receitas para fazer, pra gente não estragar essas tapiocas. E, né, a gente precisa aproveitar, porque as coisas estão tão caras, né, gente? E aí eu descobri uma torta de tapioca, ela é muito fácil de fazer. Bom, foca na massa, porque recheio, aí cada um coloca aquilo que gosta, aquilo que come. Então, gente, eu achei bem fácil, é batido na mão mesmo. Então, vou fazer essa torta, vamos ver se vai dar certo. Aqui fala que tem que assar ela 25 minutos, 180 graus. Então, vai dar certinho. 25 minutos, eu organizo a minha cozinha e às vezes eu tomo até um banho, né? E dá tempo do pessoal chegar pra jantar.